Olá, boa noite. Bem-vindos à segunda aula do curso Comunicações em Tempos de Crise, da série de cursos Emergências, organizados pela Editora Expressão Popular e pela Fundação Rosa Luxemburgo. Essa aula é uma aula aberta e está sendo transmitida via YouTube e Facebook nas redes da Editora Expressão Popular e da Fundação Rosa Luxemburgo, e também no Facebook dos nossos companheiros do MST. Os 300 primeiros inscritos também tiveram acesso aqui ao nosso ambiente do Zoom e vão receber um exemplar do livro ao final do curso e também um certificado de participação com horas. Lembrando que para receber o certificado é necessária a participação mínima de 2 aulas e que a presença de vocês nesse nosso novo sistema aqui do Simpla é contabilizada automaticamente ao entrar com o link de ingresso que vocês receberam por e-mail. Então, para vocês que estão assistindo a gente aqui pela plataforma do Zoom, não se preocupem que a presença já é automaticamente contabilizada. Esse curso Emergências, é uma proposta de formação popular. Portanto, nós queremos que vocês participem aqui com a gente, compartilhem e estudem. O PDF do livro, assim como todos os outros livros da série, né? Esse aqui é o que a gente está discutindo nesse módulo Comunicações em Tempos de Crise, está disponível para download no site da Expressão Popular e da Fundação Rosa Luxemburgo. Então, se vocês ainda não leram, dá tempo, corre lá, que a gente ainda vai ter mais uma última aula depois dessa de hoje. Bom, como alguns de vocês já acompanharam os outros cursos, né, e talvez a primeira aula, vocês sabem que a nossa dinâmica hoje vai ser a mesma, das outras aulas. Depois de uma pequena introdução da nossa convidada de hoje, a professora Helena Martins, vai passar aí por um bloco de exposição que vai ter duração de aproximadamente 1 hora, e por fim a gente entra naquele nossa dinâmica de perguntas e respostas, ou seja, durante aí a exposição vocês podem mandar as suas perguntas, mandarem as suas dúvidas. Eu lembro que na aula passada ficaram algumas dúvidas que eu não consegui perguntar, então se quiserem mandar de novo eu coloco aqui na nossa lista, e vocês podem mandar as perguntas pelos chats nas distintas plataformas que vocês estejam assistindo a gente, que nós vamos pegar todas as perguntas aqui. Esse é o quinto módulo dessa série de cursos Emergências e tem como tema a obra Comunicações em Tempos de Crise, escrito pela professora Helena Martins, que é a nossa convidada de hoje. Então, para dar início ao nosso curso, eu queria dar as boas-vindas à professora Helena, bem-vinda novamente aqui com a gente, e lembrar você de mandarem as suas perguntas durante a exposição. Professora, muito bem-vinda. A palavra é com você, a aula é toda sua, fique à vontade. Obrigada, Aline. Espero que vocês estejam me escutando bem. Queria também dar boa noite a você e a todas e todos que estão participando. Já vejo aqui alguns nomes que estavam no nosso encontro passado. Então, bom saber, né, que animou. A turma está voltando aqui para a gente continuar essa conversa e tentar avançar hoje para alguns temas até mais, digamos, próximos, né, de alguns debates que tem atravessado tanto as nossas discussões envolvendo aí vigilância, desinformação, a internet de uma maneira geral, né? Para quem está chegando agora, só fazer um breve resgate, né? No nosso encontro passado, nós trabalhamos os conteúdos que estão dispostos nos primeiros capítulos do livro Comunicações em Tempos de Crise, né? Contando um pouquinho desde um debate mais teórico, né? Que posiciona a forma que eu e outros companheiros e companheiras, né, temos desenvolvido para ver o problema da comunicação no capitalismo, a partir da economia política da comunicação, também num diálogo com as discussões sobre a hegemonia, né, que remontam aí uma tradição mais antiga da própria do pensamento de esquerda, que tem como um grande referencial, né, para esse debate. E aí, a partir disso, depois nós pensamos como é que essas relações entre comunicação e capitalismo se desenvolveram ao longo do século XX, especificamente
na configuração dos sistemas de radiodifusão, de telecomunicações, e aí fomos avançando para pensar como é que aqui no Brasil, inclusive, né, já que sempre é bom lembrar, né, que o capitalismo é um sistema desigual e combinado, tem particularidades históricas que são fundamentais de se ter em vista, nós terminamos nosso encontro anterior discutindo exatamente como é que vinha a configuração dos sistemas de comunicação no Brasil, as transformações mais recentes também envolvendo aí a privatização das telecomunicações e um pouco desse direcionamento, né, para uma ocupação maior ainda das comunicações por parte de alguns agentes privados, agora inclusive cada vez mais transnacionais. E para quem teve no nosso último encontro, eu lembro que cheguei a mostrar para vocês, né, um quadro que falava do cenário de concentração nas telecomunicações, né? Eu mostrei que Claro, Vivo, Oi com mais problemas, inclusive de sustentabilidade, mas também a TIM vinham dominando as telecomunicações nas suas várias expressões. E ao longo dessa semana nós tivemos o leilão do 5G, né, na internet de quinta geração. E essas mesmas corporações também ficaram com as maiores, mais importantes faixas, né, dessa internet de quinta geração, que vai possibilitar uma série de outros, nessa lógica, produtos e serviços serem comercializados. Mas uma série de coisas, né, de transformações poderiam ser muito úteis também para as nossas vidas. E eu fiquei lembrando muito de vocês, inclusive vendo, né, as notícias do leilão e pensando como realmente nós vivemos hoje um processo que só intensifica, né, aquele que a gente discutiu no nosso encontro passado. Neste, a ideia é centrar um pouquinho mais sobre os debates acerca da internet, né? Então, vou passar um pouco nessa exposição inicial pelo que é a internet hoje, pelas visões que foram construídas ao longo dos anos 90 e 2000 sobre a internet, e vou centrar também nas transformações mais recentes aí em torno, por exemplo, da configuração de plataformas digitais, o que a gente tem chamado de monopólios digitais e os impactos econômicos, ideológicos, culturais, de uma maneira mais ampla, do sistema de comunicação que a gente tem hoje. A gente pode falar dessa nova estrutura de mediação social, né, que tem sido configurada aí nas últimas décadas. E, por favor, anotem questões aqui, de vez em quando eu vou tentar dar uma olhada também, espero que fique bacana nosso diálogo também hoje. Bom, alguns dados para a gente saber do que a gente está colocando, né? Espero que vocês estejam vendo aí já o slide, né? Primeiro, assim, nós temos uma sociabilidade cada vez mais marcada, né, pela mediação dessas tecnologias da informação e da comunicação, né? Apenas em 2019, aqui os usuários de mídia social na América Latina gastaram em média 3 horas e 32 minutos por dia em redes sociais. É interessante notar, mais uma vez, essas disparidades, né, as desigualdades, até como problemas de pesquisa que a gente pode tentar discutir também ao longo do nosso encontro de hoje, percebendo como, por exemplo, essa dedicação de tempo entre nós, latino-americanos e brasileiros, particularmente, para as redes sociais, não é igual ao que acontece nos países centrais do capitalismo. No caso dos Estados Unidos, né, o lugar onde tem aí a maior parte dessas corporações, né, concentradas numa região muito pequena chamada Vale do Silício, você tem uma média de 1 hora e 56 minutos. Então, nós temos consumido muito, estado muito, né, nas redes sociais. E é interessante a gente se perguntar tanto o porquê dessa diferença, quanto também quais são os impactos, né, dessa nossa presença. No caso do Brasil, já mencionei, nós temos uma média um pouquinho maior, inclusive, do que na América Latina, são 3 horas e 34 minutos, isso no ano de 2019. É muito provável, né, e algumas pesquisas já têm apontado isso, que esse crescimento tenha ocorrido ao longo da própria pandemia, né, por conta do isolamento social, da mediação de muitas mais atividades, né, por meio dessas tecnologias. Então, tudo isso vai mostrando para a gente, né, essa importância, da internet hoje no nosso cotidiano. E quando eu estou falando da internet, especialmente num país como o Brasil, onde a desigualdade é tão grande que limita, inclusive, o acesso das pessoas, né, à rede, eu estou falando de uma internet que, para muitas pessoas, é bem limitada
algumas aplicações, né? Aplicações, por exemplo, como Facebook, Twitter e outras que não descontam franquia para que possam ser utilizadas. Ainda que mencionei também um pouquinho disso ainda no nosso último encontro, né? Colocando como aqui a gente tem ainda um percentual de pessoas desconectadas muito grande, quase 30% da população, e como também nós temos uma população com uma conexão muito precária, né? Que faz com que ela não tenha a possibilidade de exercer o direito à comunicação, de fato, o direito de produzir, de receber, né, de fazer circular seus conteúdos, né? Que a gente tem um uso muito precário e muitas vezes muito baseado aí em plataformas como o Facebook, que apenas aqui no Brasil tem mais de 130 milhões de contas, né? Assim como também o WhatsApp, que também está por aí. E vocês sabem, né, tanto o WhatsApp como o Instagram, uma outra rede bem expressiva que tem crescido muito nos últimos anos, são também do Facebook, que, aliás, na última semana também anunciou a mudança, né, e criou um nome fantasia aí de uma corporação reunindo todas as suas operações, Facebook, WhatsApp, Instagram e outras muitas que essa corporação tem, né? Apontando também uma ideia de colonizar o próprio universo, né? O nome da corporação criada pelo Facebook é Metaverso. Enfim, mas por esses dados a gente já vê, né, toda essa penetração e a importância disso. Outra plataforma muito importante e que às vezes a gente pensa apenas como um repositório de vídeos é o YouTube, que na verdade é uma rede social, né? O YouTube, inclusive, passou o Facebook em 2019 e se tornou a rede social mais utilizada pelos brasileiros, né? E aí é fundamental a gente pensar quem são os que estão produzindo conteúdos no YouTube, quem são os mais famosos, né, YouTubers, porque a gente já sabe, a priori, né, que há uma presença muito grande da direita nessa plataforma e ainda uma ocupação tímida, né, da esquerda nela, e o fato dela ser também muito relevante, com uma presença muito expressiva no nosso cotidiano, é um problema, né, para a gente pensar também a relação entre esses usos e os espectros políticos, né, que estão presentes nesses ambientes e que podem ser, portanto, conhecidos a partir deles. Queria começar com esse quadro para a gente ter, né, muita nitidez desse tamanho dessa presença da internet hoje, mas aí convido vocês a dar uns passinhos para trás na história, para a gente pensar como foi de fato que a internet foi desenvolvida, né? E como é que ela acabou virando, né, esse espaço tão ocupado por poucas corporações e tão importante para o cotidiano. Há uma narrativa sempre muito presente, né, de que essas aplicações, essas empresas, elas são frutos, né, de jovens que em suas garagens, né, formularam, tiveram ideias geniais e conseguiram desenvolver empresas que viraram mega corporações posteriormente. Essa narrativa, ela esconde uma parte importante da história do desenvolvimento da internet, que é a vinculação, né, desse desenvolvimento com o próprio projeto militar norte-americano e com a posterior briga aí entre Estados Unidos e União Soviética, né, durante a Guerra Fria, né, quando a gente teve todo um estímulo ao desenvolvimento tecnológico, uma briga de fato em torno, né, do desenvolvimento científico e da aplicação desse conhecimento, que vai ser produzido cada vez mais a partir de metas, objetivos, né, estabelecidos e estimulados por alguns poucos, como, né, os governos norte-americanos e os militares norte-americanos. A internet, ela tem essa história também. Importante a gente considerar isso. Isso não quer dizer que o fato dela ter nascido como um projeto vinculado a interesses militares fez dela algo exclusivamente militar, né? Não podemos resumir também a história a isso. Mas acho que é importante, né, conhecermos, sabermos também dessa vinculação, porque, por exemplo, os problemas que nós temos hoje relacionados ao uso de vigilância, né, na internet, eles podem ser melhor compreendidos se tomarmos essa história em conta. E também se pensarmos que no próprio desenvolvimento dessas empresas que se apresentam muitas vezes como frutos de ideias de jovens em garagens, na verdade foram empresas bastante estimuladas pelo próprio Estado, né? Com recursos públicos, inclusive, é que elas foram desenvolvidas, né? Até mesmo empresas que têm uma história muito associada aí à contracultura, como a Apple, né?
Elas também passaram por esse processo, elas também contaram com muito apoio estatal no seu desenvolvimento, né? Para quem quiser saber um pouquinho mais sobre isso, eu sugiro o trabalho da Mariana Mazzucato, que ela vai descrever essas relações entre Estado e essas corporações, né, também da internet, mostrando que essa perspectiva, né, muito liberal, muito empreendedora, muito vinculada à ideia de inovação, né, ela não explica bem o desenvolvimento da rede. A partir dos anos 70 e 80, especialmente, você também vai ter um processo de pensar, né, as tecnologias e a própria e o que viria a ser a internet a partir de uma contracultura, né? Isso também aconteceu. Houve muitos projetos associados a hippies, a acadêmicos, né, que também contribuíram bastante para o desenvolvimento da internet. Isso muda também a própria configuração da rede, né, que passa a ter uma presença muito grande desses outros agentes. E a partir dos anos 90, a gente tem a possibilidade de um crescimento exponencial do acesso à internet, inclusive por conta da criação, né, de interfaces, de formas de funcionamento da rede bem mais acessíveis para pessoas que, como eu, né, não sabemos programar, por exemplo, não conseguimos lidar com aquela tela preta do executar, né, da internet. Então, o que a gente usa até hoje, né, o WWW, foi fundamental para a gente poder ter a internet que a gente conhece hoje, o desenvolvimento de uma série de protocolos para que a rede funcionasse, né, em diferentes países e tivesse possibilidade de acessar sites que estão instalados em outros países, enfim, todas essas questões foram fundamentais para a gente ter essa ampliação da internet e, com isso, também a diversificação de agentes que operam na rede. Agentes que vão desde acadêmicos, como eu já mencionei, né? Vale lembrar, por exemplo, aqui no Brasil, o desenvolvimento da internet foi muito a partir da Rede Nacional de Pesquisa, a RNP, até hoje existente, e que contribuiu muitíssimo para o impulso inicial, né, para o crescimento da internet nas universidades, para o estabelecimento de redes, de protocolos, etc. Então, a gente teve essa maior, né, presença, essa maior diversificação desses agentes e do que poderia ser feito a partir da própria rede. Toda essa história, particularmente essa mais recente, né, que fala desse aspecto mais contracultural, dessas possibilidades de usos muito diversos, né, tudo isso levou ao desenvolvimento de uma série de teorias que buscaram explicar, né, a sociedade que estava sendo ali, para alguns, inclusive, né, reconstituída, reformatada pela presença da rede de uma forma muito otimista. É o caso, acho que alguns aqui que devem estar no campo da comunicação, devem conhecer de um autor como Manuel Castells, né? O Castells que vai falar de sociedade em rede, vai falar da possibilidade de superação de diferenças sociais, de desigualdades, de opressões, a partir, né, das benesses que a rede poderia trazer, né, para a população de uma forma geral. A meu ver, esse tipo de teoria, que é muito marcante, né, que vai pensar, por exemplo, a internet como essa ferramenta sempre muito potente para a superação das desigualdades, dos problemas, é como um espaço para a gente utilizar e desenvolver nossa criatividade e nossos conteúdos, etc. Ela também tem alguns aspectos interessantes por trazer à tona, né, esse campo de possibilidades, essa imaginação política, eu diria. Mas, por outro lado, também deixo de ver uma série de contradições que permearam esse desenvolvimento da internet e mais, né? Deixa de vincular o desenvolvimento das tecnologias ao próprio desenvolvimento do capitalismo. Então, seguindo um pouco o exercício que a gente tem feito no livro, no nosso diálogo aqui, queria apresentar uma outra leitura que vai vincular o desenvolvimento da internet a reestruturação produtiva do capitalismo nos anos 70, né, iniciada ali nos anos 70. Quem tiver tido acesso ao livro, essa história está bem contada, com bem mais detalhes lá do que eu vou conseguir colocar aqui, mas enfim. O que a gente pode resumidamente pensar, né, é que houve um período de expansão, de crescimento, né, do próprio capitalismo, que ficou chamado, inclusive, de 30 gloriosos, né, ali no contexto, do pós-Segunda Guerra Mundial,
né? Anteriormente mesmo já vinha um processo de crescimento animado, né, pelo que se chama de regime fordista, né, um modo de produção, e eu gosto de pensar, inclusive, um modo de vida, é mais até mesmo do que produção. Estava ali muito associada àquela ideia de uma produção em massa para um público também massificado, né? É muito importante considerar, né, que quando se faz esse tipo de categorização de períodos históricos, né, acaba sendo uma categorização um pouco grosseira, porque em vários países o que estava acontecendo era outra coisa, né? Então, por exemplo, o que estava acontecendo em várias partes da África era o colonialismo nesse período. Então, é difícil falar em 30 gloriosos ou coisa assim, quando a gente olha para o contexto mais amplo. Então, me permitam aqui ter uma abordagem um pouco mais linear, mais rápida, que é o que geralmente se fala assim desse período. Fato é que todo esse desenvolvimento do fordismo, do movimento posterior ali desse crescimento, chegou num certo limite, né? Muitos autores vão discutir esses limites, tem a ver com mudança no padrão dos Estados Unidos, de moeda, enfim, não vou entrar muito nisso aqui, mas a partir dos anos 70 o sistema passa a adotar uma série de mudanças, de transformações internas, né? O David Harvey vai chamar esse período que se inicia ali nos anos 70 de acumulação flexível. Ele vai dizer que naquele momento o que passa a acontecer é não mais, por exemplo, essa produção em massa para um público também massificado, mas passa a acontecer uma produção cada vez mais segmentada, mais rápida, com produtos feitos para durar menos, né? Basta a gente pensar aqui nas impressoras, né? Quanto tempo elas duram, toda a lógica de obsolescência programada, de uma série de eletrodomésticos, roupas, né? Etc. Então, a lógica aqui é de reduzir o tempo de giro com o uso de novas tecnologias e também de formas organizacionais, de ampliar essa compressão entre o espaço e o tempo. E também de possibilitar a própria expansão dessa lógica da mercantilização que pauta, que organiza o sistema capitalista para outras esferas, por exemplo, para a cultura, né? Áreas que vinham já sendo mercantilizadas, mas que passam a ser bem mais pautadas por essa dinâmica do que anteriormente. Então, são todas essas formas que o sistema foi buscando para poder continuar o seu processo intenso de acumulação, apesar das suas imensas e constantes contradições. Esse período também é o período que se chama de globalização, né? A gente pode falar de mundialização do capital, né? É também o período da financeirização. Então, vejamos o tanto de transformações que a gente tem no mesmo contexto. E para o que nos interessa aqui, é interessante destacar qual é o papel das tecnologias da informação e da comunicação em todos esses processos, né? Já mencionei que as tecnologias contribuem para essa organização, né, do mundo, para um certo espalhamento, inclusive, e para essa reorganização das formas de produção. Um exemplo, nesse contexto, torna-se muito comum ter um tipo de firma, de empresa, que ela opera num país rico, né? Ela começa ali a desenvolver, por exemplo, o conceito de um produto num país rico. Mas o trabalho mesmo que é explorado, porque se busca um trabalho precarizado, né? Um trabalho que, enfim, custe menos de fato para a própria empresa, vai ser feito em regiões na Ásia, na América Latina, né? E esse tipo de produção só é viável porque há toda uma possibilidade, né? Muito ligada aí às tecnologias da informação e da comunicação, de organização desse fluxo todo. E de um controle constante desse fluxo, né? As pessoas que estão lá nesse país rico, né, sabem o que é que está acontecendo na ponta lá da operação daquele trabalho, conseguem ter informações daquilo, a controlar todo o fluxo à distância, enfim. A própria financeirização é muito vinculada às tecnologias da informação e da comunicação, né? Acho que um dos principais setores que usam as tecnologias são esses setores, né, mais financeiros, né? E há uma lógica aí, porque a própria financiarização é baseada muito no digital, né? Vamos pensar aqui mais uma vez com os exemplos que talvez facilitem uma visualização rápida do que eu estou querendo dizer. Quantas pessoas aqui usam aplicativos de banco? Quantas vezes você usa esse aplicativo de banco? Era o mesmo volume de transações financeiras que você fazia
quando você tinha que ir presencialmente a uma agência. Aliás, quando é que você foi na agência? Quantas pessoas aqui estão sendo convidadas, pelo menos, porque as propagandas sobre isso são constantes, a investirem na bolsa, né? A colocarem, participarem de toda essa lógica especulativa, que é super baseada em informação, da própria financiarização. Mais uma expressão disso. Fato é que, né, neste momento histórico, assim como em outros momentos, houve algumas tecnologias dominantes, né, em fases anteriores da Revolução Industrial, inicial, depois das mudanças na própria, que se chama de Segunda Revolução Industrial, enfim, sempre houve uma tecnologia dominante. Essa tecnologia dominante, deste momento de transformação do capitalismo dos anos 70 para cá, é essa tecnologia vinculada à informação e à comunicação, né? Ela se converteu no que a gente tem chamado de base técnica do funcionamento do próprio capitalismo. Dessa forma, pensar a internet, né, a partir dessas relações, né, faz com que a gente tenha um olhar bem aberto para pensar qual foi o sentido do desenvolvimento da própria internet. Né? Com isso, mais uma vez, não quero dizer que não haja possibilidades de usos contra-hegemônicos, mas qual é a forma dominante, né? Qual é a lógica dominante que vai pautar o próprio desenvolvimento desse ambiente, né? O César Bolanho vai discutir como, nos anos 90, especialmente a partir da segunda metade dos anos 90, nós vamos ter um processo crescente de mercantilização da internet. Um monte de corporações vão passar a operar ali, explorando e-mails, né? Inicialmente publicidade via pop-up, que seja. Outros serviços, inclusive de conexão, né, à rede, os mais antigos, as mais antigas devem lembrar, que você tinha, né, que ligar e tinha lá aquela conexão para depois entrar na internet. Então, tinha uma empresa ali que fazia já essa mediação. Vão lembrar também que a gente teve uma diversidade enorme de provedores de e-mails. Tinha e-mail do Globo, e-mail do Yahoo, do Messenger, né? Até hoje ainda tem as pessoas que resistem usando o e-mail do MSN, né? E-mail do Terra, etc, etc. IG, um monte, né? Devem lembrar também que havia uma série de buscadores, inclusive buscadores nacionais. Não tinha só o Google, essencialmente, né? Tinha Buscapé, KD, uma série de outros buscadores. Então, assim, a gente vê que tem uma diversidade ali, para não falar também na diversidade de portais que vão existir, né? Aqui no Brasil, um dos portais mais importantes, inclusive hoje praticamente é irrelevante, que era o portal Terra, que era super paradigmático, assim, no desenvolvimento, inclusive, do jornalismo na internet e tal. Então, teve todo esse momento, né? E isso gerou uma super especulação financeira também em torno dessas empresas. Muitas dessas empresas, inclusive as empresas bem nativas digitais, elas tinham operações deficitárias, elas operavam no vermelho. E elas começaram a receber muitos estímulos financeiros, olha aí de novo a relação com a financiarização, né, para viabilizar o crescimento delas. Então, a riqueza que a gente pode considerar artificial, né? E essa lógica especulativa, acabou gerando uma bolha econômica no, na virada dos anos 90 para os anos 2000, que ficou sendo conhecida como bolha.com, exatamente porque atingiu em cheio as corporações de internet. A partir desse momento, muitas dessas empresas faliram, fecharam, né? E algumas poucas empresas passaram a comprar aquelas outras e a crescer, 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 dando seguimento aí à lógica histórica, né, que organiza o próprio capitalismo também, de concentração e descentralização do capital. Aqui, inclusive, eu coloquei dados de algumas dessas principais corporações e as suas aquisições nos últimos anos. A Microsoft fez mais de 200 aquisições de outras companhias, a Alphabet, que é a Google, também, Facebook, quase 80, a Apple, mais de 100, a Amazon, mais de 80. Então, elas, inclusive, ainda continuam tanto se beneficiando por esses mecanismos financeiros, quanto também possibilitando, né, tendo essa riqueza aí que possibilita que elas avancem sobre outras empresas e façam esse processo de crescer, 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 e crescer, inclusive, para vários setores, né? O Google não faz só busca,
Ele comprou o YouTube, ele tem e-mail, ele tem projeto de carro elétrico, ele tem projeto de vestíveis, né? Do óculos a uma roupa, vai ter um monte de possibilidades de captura de dados e produção de informações. Enfim, Google Maps e muitas outras aplicações. Aliás, é difícil pensar hoje o que é que o Google não faz, onde é que ele não está presente, né? O próprio sistema operacional, né? O Android, também vinculado aí ao Google, do Google, né? É uma expressão desse tipo de lógica de crescimento, de crescimento, de crescimento. Fato é que essas corporações, elas viraram muito importantes, né? Na economia mundial, né? Eu sempre uso esse gráfico para mostrar uma comparação, né? Uma figura aqui que eu retirei da revista Economist, que mostra essa comparação de quais eram as empresas mais importantes em 2006 e em 2016, e a gente percebe, né, que em 2006 as empresas que estavam no topo das bolsas de valores, né, eram muitas empresas de energia, né, algumas empresas também desse campo das finanças, né, bancos, tal. E o que a gente vê é que em 2006 apenas a Microsoft aparecia, né, dessa área de tecnologia da informação e da comunicação com destaque. Quando nós olhamos para 2016, nós já temos Apple, Alphabet, que é Google, Amazon, Facebook e há também a chinesa China Mobile. Então, isso mostra, né, essa maior importância desse setor no, na organização, enfim, na economia hoje e, né, pensemos nas nossas vidas, né, sempre vinculando, como a gente também discutiu já no nosso encontro, né, economia, vida, cultura, de uma maneira orgânica. Essas corporações que vão ter toda essa importância, que vão atuar nessas compras aí de outros grupos e tal, elas vão passar a funcionar num modelo que tem sido chamado de plataformas, né? Eu trouxe uma citação do Jonas Valente, sugiro para quem quiser também buscar os trabalhos deles, né, em que ele discute plataformas como sistemas tecnológicos que funcionam como mediadores ativos de interações e transações entre indivíduos e organizações, operando em cima de uma base tecnológica digital conectada, especialmente no âmbito da internet. Quer dizer, você pode ter outras plataformas que estejam em outros campos também, mas muito frequentemente, né, nesse âmbito da internet, provendo serviços calcados nessas conexões, fortemente lastreados na coleta e processamento de dados e marcados por efeitos de rede. Vamos aqui devagarzinho para destacar alguns pontos fundamentais nessa tentativa de caracterizar o que são essas plataformas, né? Primeiro, o fato de que elas são mediadoras ativas. Isso quer dizer que as plataformas, elas não são só suportes para as conexões, para os diálogos, para a troca de conteúdos, etc. Quer dizer, elas não são neutras, para ser bem direta, né? Tem uma certa ideia, às vezes, de que a plataforma, como ela funciona, porque ela conecta vários lados, ela conecta, por exemplo, um anunciante e quem quer fazer uma compra. Ela seria simplesmente esse espaço onde essas pessoas que têm interesses diferentes e complementares se encontram. Ela não é só isso. A mediação que ela faz, esse encontro que ela proporciona, também é marcado pelas lógicas de funcionamento dela, pelo que ela pretende, pelos seus modelos de negócios, pelos seus objetivos, talvez inclusive políticos, a gente vai discutir isso mais à frente. Gilmara quer comprar alguma coisa, mas pode ser que ela não queira. E de tanto essa plataforma ficar ofertando, né, utilizando os dados para saber o que ela imagina e tal, ficar lá mostrando, mostrando para ela, pode acontecer. Né? Pode ser que a Aline esteja escutando muito forró e de repente a plataforma oferece para ela tanto, tanto, tanto outra coisa que ela pode vir a conhecer aquilo. Ou pode ser que a plataforma ofereça desinformação com muita frequência, porque acha que as desinformações geram um engajamento maior da audiência. E a audiência vai ficar lá super conectada, vai comentar, vai produzir mais dados, inclusive, a partir do contato com aqueles conteúdos que assustam, geram polêmicas, enfim. Pode ser que as plataformas, inclusive, proponham que você escreva só 240 caracteres ou 280, ou que você tenha que usar fotos
para aparecer e ter destaque, caso do Twitter e do Instagram, respectivamente. Né? Então, veja como todas essas coisas, elas são escolhas das plataformas e elas impactam os usos que nós fazemos delas, né? Não sei se a gente tiraria tanto selfie na vida se o Instagram não funcionasse com base em fotografias, essencialmente, né? Então, isso mostra como tem uma mediação ativa aqui, né? E a lógica dos dados também, que é outro elemento que eu quero comentar aqui dessa caracterização, é a seguinte: a lógica de captura de dados foi sendo desenvolvida, inclusive, como parte daquela tentativa das plataformas desenvolverem um modelo de negócios lucrativos. Eu tinha dito antes que elas operaram muito no vermelho, né? E elas começaram a tentar, opa, o que que a gente vai fazer aqui? O Google é um grande exemplo disso. Ele começou a desenvolver uma série de mecanismos de aproveitar as buscas, de ganhar dinheiro com a colocação dos sites no topo de uma busca ou não, de depois fazer uma recomendação de algum tipo de conteúdo, enfim. Então, são modelos baseados nessa captura de dados que serão vendidos para, por exemplo, anunciantes, né, que vão transformar aqueles dados em informações para saber se eu anuncio aqui ou ali, se eu vinculo meu site àquela outra palavra, etc. Então, isso é um aspecto muito importante. E a ideia dos efeitos de rede quer dizer que essas plataformas, elas buscam sempre ter uma presença muito grande, um público muito grande, né? Ela funciona dessa forma. Isso faz com que ela seja quase que necessária para você ter alguns tipos de usos. Exemplo, nós não pagamos para entrar no Facebook, né? Ninguém não paga ali nem R$ 1 para fazer a sua conta no Facebook. Para ele é interessante ter uma comunidade grande, né, ali, porque, enfim, para um anunciante que vai pagar no Facebook o impulsionamento de uma publicação, é muito melhor que você tenha 130 milhões de contas do que tenha menos. Então, para ele é funcional. Mas o que isso? Ele se torna quase necessário, assim. Muita gente, às vezes, quer sair do Facebook e não sai, porque sente que vai perder alguma coisa, né? Sente que vai deixar de existir, praticamente vai deixar de dar visibilidade a pautas, né? Então, ele se torna muito necessário. Falando do Facebook, mas a gente poderia falar do iFood, funciona do mesmo jeito, né? Por que a gente usa um determinado aplicativo e não outro, né? Que talvez seja mais legal, que colete menos dados, que seja de uma empresa nacional, né? Porque tá tudo ali, né? Tem mais oferta ali, mais gente ali, ele já me conhece mais, vai me oferecer algo mais próximo de mim, enfim. Então, é assim que essas plataformas funcionam, né? Essa lógica de dados faz com que elas estejam o tempo todo, inclusive, né, tentando manter a gente ali dentro, por meio dos mais variados, procedimentos, né, que vão desde ofertas, né, anúncios constantes, até mecanismos como as notificações, né, que fazem com que a gente volte ali, enfim, dê a nossa atenção, né, para aquela plataforma. Como resultado de tudo isso, essas empresas bombaram, né? Aqui nós temos a possibilidade de ver, né, uma comparação entre janeiro de 2010 e dezembro de 2019 em termos desse crescimento, né, da capitalização dessas várias plataformas, né? Então, já mostra aqui pela diferença de cores o tamanho, né, que as plataformas passaram a ter. Para quem estiver ouvindo a gente posteriormente no podcast, é mais ou menos 5 vezes, alguma coisa assim. 191 bilhões para 1,2 no caso da Apple, enfim, outras informações aí. Fato é que elas cresceram muitíssimo nesse último período e se tornaram, né, esses agentes muito importantes economicamente e, claro, muito importantes politicamente, até porque muitas dessas plataformas estão operando aí no terreno da cultura, né? Estão operando no. Em relação a conteúdos, aquilo que circula na sociedade, né? Nessa lógica dessa plataformização, casada aí com esse processo que tem sido chamado de datificação, com esses mecanismos de compra, né, de concentração, de centralização, tem sido constituído o que o Jonas Valente vai chamar de monopólios digitais, assim como outros pesquisadores, né? Ele caracteriza os monopólios digitais como uma configuração, né, desses mercados hoje. E algumas características que ele traz são forte domínio de um nicho de mercado,
Google, por exemplo, tem um domínio de mais de 90% das buscas que são feitas na internet. Grande número de clientes, sejam eles pagos ou não, já falei um pouco disso. Essa operação em escala global, é interessante perceber como a maior parte das aplicações, né, essas corporações que fornecem as aplicações, são transnacionais, e isso facilita muito a vida delas, né? O Netflix, por exemplo, forma um catálogo, paga para poder ter alguns filmes, mas ele vai lucrar com isso, podendo vender esse catálogo no mundo todo, praticamente, né? Em mais de 120 países. Assim como todas essas corporações que eu mencionei até aqui, e outras, Airbnb, Uber, etc., né? Então, elas têm essa escala global que facilita muito, tanto da divulgação delas, do conhecimento, até a configuração, né, dos seus sistemas, enfim. E esse abatimento mesmo dos custos, né? Um espraiamento para outros segmentos, já comentei, né? Putz, eu posso usar os dados para operar também agora no campo da música, recomendando conteúdos musicais. Eu posso usar esses dados para vender outra coisa, ou se eu posso usar para saber onde as pessoas se deslocam e, a partir disso, tentar construir algum impacto na própria cidade. Enfim, terreno aí, como mencionei ao falar do Facebook, né, pode ser o universo. É uma tentativa de domínio, né, constante por parte dessas plataformas, os mais variados segmentos, né? Para isso, eles controlam vários agentes que estão operando ali nesse segmento, sejam pequenas empresas, né, sejam pessoas que têm interesses naqueles serviços, e vão estar o tempo todo também desenvolvendo aquele mesmo mecanismo de estratégias de aquisição, né, para seguir esse processo de controle dos outros e de monopolização dos próprios mercados, né? Caso do Uber, que muitas vezes chega num lugar, assim, Uber é interessante de notar, já existiam outras empresas, né, que ofereciam esse serviço de transporte. Lyft, por exemplo, era uma empresa que é até maior do que o Uber em alguns países. E quando o Uber chega em algum país e ele quer passar a ser dominante, ele coloca os preços lá para baixo, porque ele pode, inclusive, né, amortizar isso em outro país, enfim, e ele passa a fazer uma concorrência super predatória. Mas não só Uber, né? Tem vários tipos de mecanismos aí que essas empresas fazem. Quando o Snapchat começou a crescer e talvez ameaçar o Facebook foi lá e imitou, né, o mecanismo que estava dando sucesso no Snapchat, que eram, né, as imagens mais rápidas e tal, e Snapchat não vingou, né? Ou então ele viu ali um potencial de uma empresa que ainda era pequena, né, quando comparadas a essas grandes, né, no caso do WhatsApp. Ele viu um potencial de crescimento de determinados serviços de mensageria privada e foi lá e comprou aquela empresa por um recurso muito menor do que ela passaria a valer, né, pouco tempo depois. Essas estratégias, elas são constantes também, né, no caso dessas próprias empresas. Empresas que passam a ter um poder econômico muitas vezes superior, inclusive, a estados, a organismos multilaterais. Então, isso faz com que haja, inclusive, um desequilíbrio de poder muito grande. E a gente pode pensar esse desequilíbrio de poder como um elemento importante até para uma análise da geopolítica hoje, né? A briga entre China e Estados Unidos, ou a dificuldade que os estados nacionais têm para regular essas plataformas, né? São várias questões que se colocam aí, porque de fato, né, há um poder muito grande concentrado, né, nesses agentes que vão incidir nas políticas locais, etc. Caso aqui do Brasil, né? Não há hoje mais no Brasil uma lei que trate de comunicação, seja o Marco Civil da Internet, Lei de Dados Pessoais, ou agora o debate que está em curso no Congresso Nacional sobre o PL das fake news, né, projeto de lei sobre transparência e responsabilidade na internet, onde você não tem a presença de representantes do Facebook, do Google e etc., fazendo lobby também para colocar os seus interesses aí, né? Isso é reconhecido no mundo inteiro. Então, é de fato um poder que merece ser visto de forma muito crítica. Como eu mencionei, também tem impactos ideológicos, né, culturais desse processo, porque essas plataformas, elas acabam assumindo funções de reguladoras de determinadas práticas, que são práticas, em última instância, públicas, né, coletivas, às vezes por meio apenas
do que elas chamam de seus próprios termos de uso, né? Seus próprios termos de serviços. O que é que pode ou não pode hoje estar na internet, circular nessas plataformas? Quais são os conteúdos que podem estar no ar, né? Por que é que o Facebook, o Instagram retirou o canal dos jornalistas livres um dia desses? Ou também te retirou o canal da página de olho nos ruralistas, né? Quem é que define isso? Quais são essas regras, né? Hoje são essas plataformas, essencialmente unilateralmente, muitas vezes, inclusive, sem dispor de nenhum mecanismo para que a gente possa questionar aquela decisão, né? Cobrar e tudo mais. Quem hoje organiza muito do fluxo das pessoas na cidade, né? São plataformas como Uber, né? Muitas vezes, inclusive, essas corporações impactam a organização urbana, caso do Airbnb. Em vários países, o Airbnb passou a ser muito utilizado, né, em algumas áreas turísticas para que as pessoas, e aí não são as pessoas no genérico, assim, cada um aqui na sua casa abrindo essa portinha e dando um espaço da sala. Não, tem várias pesquisas que mostram que, na verdade, também, né, são pessoas que alugam o apartamento inteiro, a casa inteira, tem mais de uma casa, então isso significa, né, que alguém está, na verdade, operando esse aluguel como um mercado, de fato. Né, muitas vezes, inclusive, com a concentração também já desse setor. Mas fato é que, em alguns lugares, como em Lisboa, houve problemas muito sérios, porque o Airbnb passou a ser super utilizado em determinadas áreas, essas áreas foram, né, sendo valorizadas, e como para quem estava ali alugando a casa, era mais lucrativo alugar pelo Airbnb do que ter um aluguel fixo, de uma pessoa que mora lá, né? Essas pessoas passaram a não conseguir mais alugar casas em várias regiões da cidade, né? E vejam, tudo isso feito muitas vezes, inclusive, sem nenhuma regulação, sem nenhum debate público. Tanto é que só depois, né, porque tinha toda uma ideia de que, putz, são empresas inovadoras, são as pessoas que estão aqui abrindo sua casa, a economia do compartilhamento, né? Como é que eu vou incidir sobre isso? Pode ser coincidência, gere um veto à inovação, a internet não deve ser regulada. Tinha muito essa ideia, né? Se casa com aquela ideia lá anterior de que a internet seria esse terreno, né, de utilização para todo mundo e bacana e tal. Então, não tem regulação dessas práticas, né? Apenas muito recentemente é que a presença, né, de Uber e Airbnb passou a ser questionada e pensada também aí em termos de regulação para organizar essas atividades. Bom, essas corporações, elas também promovem muito uma certa ideologia que está associada aí a essa ideia, né, do empreendedorismo, da inovação, né, da criatividade como a solução, para os problemas, né, do faça você mesmo, enfim, uma ideologia que se casa muito aí com a própria ideologia individualista, neoliberal, né, um autor que discute muito isso é o Morozov. E ele tem uma frase que eu trouxe aqui que acho impactante. Ele coloca assim: é muito difícil preservar valores como solidariedade no ambiente tecnológico que prospera com base na personalização e experiências únicas e individuais, né? Então, assim, claro que há coletividades no âmbito da rede, mas há também muito essa, né, essa esse convite para essa prática mais individual, mais fechada. Bom, uma leitura mais crítica da rede começou a ser desenvolvida, especialmente a partir de 2013, quando a gente teve as denúncias do Edward Snowden, né, que, enfim, na época a gente, da Agência de Segurança dos Estados Unidos, né, que veio a público falar da vigilância que os Estados Unidos estavam desenvolvendo em relação a pessoas, a outras corporações, inclusive em relação a países, né, caso do Brasil. Aqui no Brasil, essa denúncia foi muito importante para que a época a presidenta Dilma Rousseff acelerasse e viesse, inclusive, a consagrar, né, o Marco Civil da Internet, que foi uma lei exatamente de 2014, um ano depois aí das revelações do Snowden. E a partir desse momento para cá, vários escândalos, né, têm mostrado a necessidade de um olhar mais crítico sobre a internet que nós temos hoje, né, não sobre o que ela poderia ser, mas sobre essa configuração concentrada, né, marcada aí pela presença dessas plataformas com toda essa lógica de operação, né, já sabemos, baseada aí na coleta de dados, nessa disputa da atenção, etc.
Um marco disso, sem dúvida alguma, foi a campanha do Donald Trump, né, 2016, quando os problemas das fake news vieram muito à tona, e cada vez mais fica nítido que essa projeção da direita em âmbito mundial tem relação com a forma de funcionamento hoje da internet, com a forma como essas plataformas distribuem seus conteúdos, com a lógica delas impulsionarem, inclusive, esses conteúdos que podem gerar um engajamento, que podem gerar, né, mais atenção, mais dados, ou que podem gerar mais pessoas, inclusive, de direita. Se isso era ainda, talvez, né, uma dúvida, enfim, uma discussão em aberto, né, nós temos visto nas últimas semanas comprovações dessa relação entre o crescimento da direita e esse modelo de negócios das plataformas digitais, né? O próprio Twitter, que é uma rede que inclusive tem até usa bem menos, por exemplo, algoritmos, não tem mecanismo do tipo de impulsionamento, né? Que é aquele pagar para ser visto que o Facebook tem, enfim, tem vários limites aí para nesse tipo de utilização. O próprio Twitter confessou, né, semanas atrás, que o seu algoritmo impulsiona conteúdo de direita política. Mas disseram que não sabiam o motivo. E aí a gente pode aqui especular, né, quais são os motivos. Será que realmente se trata de uma adequação, né, essa ideologia, ou não? E o escândalo maior das últimas semanas, que ficou, que tem sido chamado de Facebook Papers. Aqui no Brasil teve pouca repercussão, mas o fato é que uma trabalhadora, né, uma ex-trabalhadora, mulher, do Facebook, veio à tona falar que a empresa sabe que gera uma série de problemas e não fez nada porque a sua forma de operação beneficia a sua busca por lucros, né? Ela disse que o Facebook sabe que meninas, né, têm problemas de autoestima, podendo inclusive incorrer em suicídio por conta da forma como o Instagram funciona. Sabe que as suas iniciativas de combate à desinformação são ineficientes e são mais ineficientes ainda em países que não são de língua inglesa, né? Sabe que há muitos problemas de desinformação nas suas estruturas, nas suas plataformas, e simplesmente a coisa segue sem que haja mudanças, porque mudanças seriam, por exemplo, impedir o uso de dados, impedir a segmentação, né, de anúncios políticos. Para vocês terem ideia, gente, o Donald Trump fazia dezenas de milhares de anúncios por dia, né, no, na, durante a sua campanha eleitoral em 2016. O Trump contou com assistência, com assessoria técnica do Facebook para fazer a sua campanha. Então, essas questões que vinham já sendo discutidas e que vinham sendo problematizadas, elas hoje, cada vez mais, elas estão sendo comprovadas, e é fundamental, né, que isso vire um escândalo e que isso gere, né, demandas por transformações também nesses ambientes, porque a gente está falando aqui, né, de um impacto político, ideológico, né, sem tamanho, e que pode afetar aí, né, a vida de muitos milhares de pessoas em todo o mundo, né? Então, é realmente muito grave. E aqui, esse caso do Facebook Papers aqui no Brasil mesmo tem tido pouquíssima projeção, mas essa trabalhadora que fez essa denúncia colocou, foi inclusive depor, né, foi apresentar também essas informações, que são informações retiradas de pesquisas internas do próprio Facebook, né? São pesquisas internas do Facebook. Foi apresentar agora na União Europeia. Né, tem gerado toda uma movimentação nos Estados Unidos também em torno disso, e é fundamental que a gente traga isso para a nossa realidade, porque sabemos, por exemplo, né, que se não foi o único fator, eu acho que não, mas foi um fator muito importante para a eleição do Bolsonaro, né, a utilização das redes sociais, desses mecanismos aí, que elas viabilizam e que acabam facilitando a promoção de desinformação, né. E eu queria entrar um pouquinho nesse tema para ir concluindo aqui, chegando ao fim dessa exposição, e já convidando vocês também para trazerem seus questionamentos, né? Muitos desses problemas não são novos. A própria desinformação não é um problema novo, né? Quem aqui faz movimento social sabe muito bem, né, das desinformações constantemente produzidas pela mídia tradicional em relação às nossas pautas, nossas lutas, né?
A mídia tradicional, ela é uma produtora recorrente, quanto mais, de desinformação. Mas a lógica de funcionamento da internet hoje, né, dessas plataformas digitais também, acaba facilitando que a desinformação que já existia, que sempre existiu, né, adquira um outro tamanho, um outro impacto, né? Algumas dessas características são, por exemplo, o volume de conteúdos que são, né, circulados ali na internet, a velocidade com que se dá essa circulação, a automatização de processos, quer dizer, o uso de robôs, de outras ferramentas para criar, né, uma visibilidade artificial de alguns conteúdos, essa possibilidade de utilização de dados pessoais, né, dados os mais diversos. O que eu faço, o que eu desejo, o que eu como, o que eu acesso, quem são os meus amigos, onde eu estou, etc. Dados, né? Os muitos dados que essas corporações coletam, tanto no ambiente online como offline, né? A possibilidade de utilização desses dados para envio de mensagens segmentadas, né? Hoje, um político consegue enviar uma mensagem para determinado público e outro público nunca vai saber disso. É muito diferente da lógica da radiodifusão. A gente pode ver jornal nacional, né, falar droga, William Bonner, mentiu. E isso gera um debate público. Mais que você não conheça ali a operação, a forma de fazer a notícia, né, que já envolve muitas estratégias, você tem a possibilidade de ter maior transparência disso. No caso dessas plataformas digitais, elas são muito opacas, né? Então é isso. A pessoa pode publicar algo e enviar. Deixa eu ver aqui. Para a Irlon, por exemplo, não sei, digamos que a Irlon seja ambientalista, eu vou enviar aqui uma proposta de um programa super preocupado com a questão ambiental, e para a Alberta eu posso enviar, sendo a mesma candidata ou o mesmo candidato, outra coisa, e eles nunca vão saber disso, né? Então, essa possibilidade de dark post, né, esses posts que não são públicos, e dessa capacidade de, a partir da utilização de dados, né, conseguir desenvolver mecanismos muito mais sutis e muito mais penetrantes de manipulação ou de modulação de comportamentos, né? Então, sabendo que você deseja determinada coisa ou tendo o intuito de criar aquele desejo em você, né, eu posso utilizar dados, fazer isso, me encher de mensagens segmentadas. E tentar te influenciar dessa forma, né? Então, esse mecanismo, ele é um mecanismo hoje muito problemático, né? Para mim, um dos principais mecanismos hoje, né, que fazem com que a desinformação seja muito grande, né, é o mecanismo utilizado no Facebook do pagar para ver, como eu chamo, o tal do impulsionamento, né? Muita gente aqui que trabalha com comunicação, ou mesmo nós que somos usuários, né, a gente percebe que os nossos posts não têm mais o mesmo alcance que tinham antes, né? Putz, mas ninguém mais curtiu, tem três curtidas aqui, 30 no máximo, como é que tá isso? Por que que isso acontece? Uai, porque o Facebook quer que você pague, né, para que aquela sua postagem chegue mais longe, tenha maior alcance. E quando você faz isso, quando você paga, você pode escolher, definir, né, segmentar o seu público. Até assim, começa com coisas bem básicas, tipo região, idade, gênero e tal, até características como opção política e outras muitas características, né? Então, esse tipo de mecanismo viabiliza essa publicidade segmentada, além de não ser baseada em nenhuma ética, nenhuma ética. O Facebook, ele mantém uma biblioteca de anúncios, onde você pode entrar lá, depois eu posso colocar aqui o link dessa biblioteca para vocês, e ver quem é que está anunciando. Em geral, eu entro nessa plataforma, tenho pesquisado, acompanhado, né, esse tema, e quem sempre está no topo de anúncios políticos é uma página chamada, um grupo chamado Brasil Paralelo. Imagino que alguns de vocês e algumas conheçam aqui, né, um grupo que faz série, filme, um monte de coisa, e bem problemático, né, bem reacionário, conservador, e está lá anunciando sempre no Facebook, levando, né, dando dinheiro e com isso conseguindo ter muita visibilidade. Então, esse tipo de mecanismo é muito problemático. Além de outros, né? Como a nossa própria desigualdade, que faz com que as pessoas não tenham acesso à informação, não tenham, né, uma educação para a mídia,
fomentada historicamente, desde, né, os problemas da radiodifusão até esses mais contemporâneos, enfim. Então, isso se casa muito com o cenário de desinformação no Brasil, né? Se a pessoa não consegue clicar no link e abrir, porque ela não tem dados, ela pode estar muito mais suscetível a ver apenas um conteúdo que chega ali pelo WhatsApp e acreditar nele, né? Ela não tem já, porque a gente nunca teve uma mídia diversa, uma cultura de procurar várias fontes de informação, e mesmo se ela quiser, ela não tem essa possibilidade, porque os dados dela não vão permitir isso, porque, enfim, né? Então, tudo isso faz com que a nossa população esteja muito suscetível também à desinformação, embora, né, não seja um caso particular do Brasil. Há vários países que têm sofrido com esse problema, né? Então, esses mecanismos são mecanismos fundamentais a serem enfrentados se a gente quiser realmente enfrentar essa questão da desinformação. Aparecem muitas vezes saídas do tipo: vou criar uma lei para criminalizar quem compartilhar conteúdo e tal. Só que esse tipo de saída, ela, primeiro, ela pode ser muito problemática em termos de levar um cerceamento da liberdade de expressão, de fazer com que algumas pessoas, nós podemos imaginar quais serão, né, essas pessoas venham a ser criminalizadas, e que os grandes operadores das campanhas de desinformação não sejam sequer investigados, né, e não sejam punidos. Aliás, né, vale lembrar que apenas neste mês o TSE avançou no julgamento das ações que estavam, né, foram colocadas desde a campanha do Bolsonaro em 2018, e o TSE, né, recentemente concluiu que não havia provas para, né, apontar crimes praticados por Bolsonaro em relação à desinformação em 2018. Então, daí a gente vê, né, quem é que pode ou não ser criminalizado. Preciso pensar de conjunto, mudar essa lógica e avançar mesmo para uma transformação desse ambiente na internet. Para finalizar, há muitos outros problemas associados aí a isso, e há também muitas possibilidades, né? A gente tem desde os mecanismos hoje de mediação de trabalho por plataformas. Falamos um pouquinho disso, acho que no nosso encontro passado, né? Muita gente aqui tem trabalhado por meio de aplicativos. Há várias questões que se colocam em relação a isso, inclusive, né, questões problemáticas ao ponto de terem mobilizado uma greve, né, uma paralisação importante de entregadores e entregadoras em 2020, e também tem levado ao crescimento tanto de organização desses trabalhadores e trabalhadoras. Hoje tem sindicato de gamers, né, de trabalhadores do Google tentando também se organizar. Enfim, tem um crescimento dessa crítica e também da organização coletiva, né, em torno dessa questão, para enfrentar essas dinâmicas de utilização das tecnologias para precarização do trabalho, né, e há as nossas possibilidades também, claro, de uso dessas plataformas para a promoção de debates, para a circulação de conteúdos, né, para a visibilização das nossas pautas. Mas, assim como aconteceu, né, no caso que eu já mencionei, do De Olho dos Ruralistas, Jornalistas Livres e várias outras contas que têm sido tiradas, né, por parte dessas plataformas, acho que tudo isso deixa muito claro que é preciso que a gente continue utilizando, mas também que caminhe rumo a uma transformação desse ambiente, uma transformação que passe por uma desprivatização da internet. Fundamental colocar isso, né, no jogo hoje. A gente não pode continuar naturalizando que algo tão importante seja apropriado por corporações e siga uma lógica muito mais de utilização de dados para busca, né, de lucro, do que para a promoção do bem comum, para a promoção de informações, para utilização das tecnologias no planejamento coletivo das cidades, enfim, para tudo aquilo que as tecnologias, em outra lógica de funcionamento, podem, nos trazer de muito positivo para a sociedade, né? Então, colocar um pouco esse desenvolvimento tecnológico nas nossas mãos, né? Decidirmos nós se nós queremos reconhecimento facial, né? Ou se nós queremos tecnologia para saneamento básico, né? Se nós queremos conectar tratores por meio do 5G, ou se nós queremos conectar escolas, né? E populações quilombolas, né? Indígenas, enfim, que hoje não estão conectadas em muitos casos, né? Então, cabe a nós também fazer essa, reivindicar, né, e lutar por essa transformação, além de ter algumas pautas que têm um horizonte até mais curto, mais rápido. Por exemplo,
a quebra dos monopólios dessas plataformas. Um debate que cresceu muito nos Estados Unidos, na União Europeia, e que a gente ainda precisa, né, dar mais fôlego para pensar, inclusive, desde a América Latina, né, considerando essa desigualdade de poder, sabendo que essas plataformas são muitas vezes, né, maior parte delas norte-americanas, como é que a gente quer que elas funcionem, né? Eu defendo que a gente quebre essas plataformas, que elas sejam impedidas de operar em vários serviços, em vários segmentos, coletando dados, utilizando dados em tudo isso para se beneficiar e para impedir, inclusive, a presença de outros agentes nesses espaços. Então, há muitas propostas sobre isso sendo discutidas, amadurecidas, e claro, né, gente, para que a gente consiga avançar nessas pautas, a gente precisa afirmar direitos, né, o direito à proteção de dados, à privacidade, né, são direitos que cada vez mais se mostram muito relevantes nesse momento em que as possibilidades de uso dessas plataformas, dessa lógica de captura de dados para vigilância, né, tudo isso tem nos ameaçado muito. Então, é fundamental afirmar esses direitos e ampliar sempre, sempre, sempre o debate sobre comunicação na sociedade, para que a gente perceba, né, que se trata de algo muito estratégico, que por mais que tenhamos e temos, né, pautas muito prioritárias, a gente está num país que está convivendo com a fome, né, com um genocídio, a gente sabe disso, mas notar que a comunicação atravessa essas outras lutas e que se a gente quiser uma transformação radical da sociedade, é preciso, né, ter uma primeira sociedade que debata, que possa ter acesso a informações, que possa pensar livremente, né, que tenha possibilidades de escolhas, e tudo isso hoje, né, tá bem colocado em xeque por conta desse modelo de funcionamento de negócios dessas plataformas digitais. Então, acho que o curso e todo esse esforço da expressão popular, né, se insere também nessa batalha das ideias tão fundamental para que a gente possa construir outra comunicação. Obrigada. Obrigada, professora. Já recebemos aqui várias perguntas. Muito obrigada também a quem participou, quem mandou perguntas, mensagens, comentários, quem está nos acompanhando aqui no ambiente do Zoom e nas distintas plataformas onde essa aula importantíssima, extremamente atual, extremamente relevante para a gente pensar o nosso contexto, também está sendo retransmitida. Professora, vou fazer aqui, a gente tem bastante pergunta hoje, perguntas complexas. Eu vou fazer aqui uns 3 ou 4 blocos de perguntas, tá bem? Vou começar com um comentário da Quíssima, que gerou, da Quíssima Garcia Silva, que gerou uma pergunta da Luciana. A Quíssima comentou: as plataformas criaram um estado paralelo em âmbito virtual, pouca regulação e um direito que não está na lei. Aí a Luciana Cavalcante, professora Helena, perguntou: professora Helena, não viola as regras do próprio mercado que uma empresa que mapeia e manipula nossas preferências produza itens de vestuário, por exemplo? E lá no YouTube, a Nayara Oliveira, que está assistindo a gente por essa plataforma, perguntou: essas medidas de derrubar lives ou divulgação que atentem à democracia, a grande número de pessoas, como ocorreu com Bolsonaro ou outros da direita, essas medidas são pontuais? Como é a regulação? Em relação à desinformação pela falta de conhecimento gerada pela fake news, em muitos casos de alta gravidade, como aplicar punição ou penalização? E pode ser no sentido corretivo? Estava anotando aqui as perguntas para não perder. Obrigada, gente, pelas perguntas. Já estou lendo aqui vários comentários super interessantes. Estamos aqui num bloco de desinformação. Primeiro, Kisma, eu fico pensando assim: é um estado paralelo ou é este estado também que viabiliza esse estado de coisas, né? Porque essa ideia da não regulação, ela é uma regulação. É importante a gente ter isso em mente, né? Não promover a regulação é uma forma de organizar esse setor. Então, acho que o Estado tem muita culpa, mas concordo com você sim, que elas vão criando, né,
esse funcionamento com imposição de regras de funcionamento, com a justiça própria, né, que faz com que, né, pareça, inclusive, esse estado paralelo. Hoje, no campo da circulação de conteúdos, a gente tem, né, uma dependência das definições dessas plataformas, e isso é muito grave. Então, sem dúvida alguma. Agora, é interessante perceber, Kíssima, que esse estado de coisas tem gerado um crescimento, né, do debate sobre regulação. Então, até uma certa perspectiva que havia de não regular a internet de forma alguma, isso tem mudado. E eu acho que hoje o debate é um pouco qual regulação, né, a gente vai querer também para a internet. E tem crescido ações sobre concentração dessas plataformas. O Google mesmo acabou de perder uma ação milionária nos Estados Unidos por conta de práticas anticompetitivas, né? Não foi a primeira ação, inclusive já havia tido outras. Então, são expressões, né, desse crescimento, desse debate da regulação e dessa desnaturalização desse poder, né, das plataformas. A Luciana perguntou sobre a violação das próprias regras do mercado. Olha, Luciana, eu acho que o mercado, ele tem uma regra, que é desenvolver formas de ganhar mais, e é essa regra que orienta ele, assim. Não tem essa lógica meio, né, que a gente pensa da ética, né? Putz, eu vou usar seus dados para fazer um produto para você, para o mercado, isso é estratégia, isso não é um problema no campo da ética, né? Então, acho que não. A gente poderia pensar se a concentração, hoje, como ela se coloca, né, sendo tão grande, ela não atrapalha o mercado do ponto de vista liberal mesmo, de ter concorrência, de ter mais empresas funcionando e tudo. Eu acho que sim, inclusive por isso que a direita, digamos, né, a direita liberal nos Estados Unidos e em outros países tem discutido mais esses mecanismos de combate à concentração, porque, por exemplo, atrapalha a concorrência. Mas a gente sabe que a concorrência é uma tendência, né, histórica, que está sempre presente. Como é a regulação da derrubada de lives e afins pelas plataformas? Ótima, essa pergunta é super interessante para a gente pensar, né, quais medidas, inclusive, nos interessam ou não, né? Vou partir de um caso. Quando o Facebook tirou a conta do Donald Trump, né, naquele episódio ali, enfim, Trump perdeu as eleições, aí teve o ataque ao Capitólio e tal, e aí o Facebook retirou aquilo. Se estabeleceu muito essa discussão, né? Putz, ele tinha que retirar, estava ali atentando contra a violência, aliás, fazendo um chamado à violência, atentando contra a democracia. Já tinha sido notificado pelo Facebook por problemas relacionados às suas postagens, ainda que problemas relacionados às suas postagens a partir dos critérios do Facebook, né? E tinha reincidido nos erros e tal, e aí ele retirou. No âmbito do Intervozes, esse coletivo que eu participo, a gente fez um debate sobre isso e analisamos esse caso e concluímos o seguinte: tinha sentido ele tirar até por uma medida preventiva, pelo impacto que a continuidade daquilo, né, poderia causar. Por outro lado, é um absurdo que seja o Facebook a decidir sozinho que isso possa acontecer, né? A justiça deveria ter feito isso. A justiça deveria ter tomado essa decisão, percebido que ele estava ali incorrendo em uma série de infrações, porque muitas vezes essas pessoas incorrem em infrações, incorrem em crimes, então elas poderiam ser acionadas pelo caminho tradicional da justiça, né? Então, as plataformas têm uma responsabilidade, elas têm que fazer algo sobre, né, conteúdos que ficam assim, presentes e que espalham desinformação, mas, a meu ver, né, e no caso, né, a partir do entendimento do Intervozes, elas não deveriam fazer isso sozinhas e elas não deveriam fazer isso sem nenhum mecanismo de questionamento posterior, né? Então, se ela tira uma publicação minha e porque ela considera que a minha publicação infringiu as suas regras e eu não tenho sequer um caminho para poder reclamar, falar, opa, né, quero uma segunda visada sobre isso, né? Quer dizer, é o procedimento clássico de devido processo, né, de direito de resposta, que hoje não se tem. Então, assim, acho que o judiciário deveria ter uma atuação muito mais protagonista nisso, deveria se constituir espaços multissetoriais, né, com as plataformas, inclusive, porque elas sabem muito mais do que acontece nelas do que o judiciário, nós todos e todas. Então, espaços que reúnam, né, os mais diversos agentes para pensar, respostas em torno de alguns casos, né, tudo isso
É muito importante. E sempre, sempre, sempre atuar com transparência, né? Essas plataformas, elas têm que produzir relatórios, elas têm que explicar por que que elas tiraram. Sabe, hoje em dia elas podem tirar e simplesmente não explicar o que aconteceu no caso dos jornalistas livres. Então, é muito absurdo, né, que isso possa se manter. Como aplicar punição ou penalização? Aí eu vou fazer um breve merchan, né? A gente, no Intervozes, nós lançamos dois livros sobre desinformação que estão disponíveis. Um chama Desinformação, Crise Política e Saídas Democráticas para as Fake News. Tem um capítulo específico sobre saídas. Então, saídas que vão desde a gente fez uma análise do que em termos de legislação poderia ajudar, até em termos de definição das pessoas, né, em relação ao que elas querem receber, menor utilização de algoritmos para essa segmentação de conteúdos, até muitas outras medidas que se dividem aí em curto, médio e longo prazo. Uma delas, gente, que é central, é a educação para a mídia, né? É ter um processo mesmo que faça com que as pessoas entendam isso. Além dessas outras medidas que eu já mencionei, como impedir impulsionamento, né? Ter algum tipo de transparência na utilização de robôs. Alguns robôs são super legais, né? São importantes. Não sei se é o caso de proibir totalmente a existência de robôs, não defendo isso. Mas ter transparência nesse uso é muito fundamental. Então, acho que são medidas que caminham um pouco por aí. E ainda também sobre essa forma de penalização, punição ou não, o segundo livro que a gente lançou, faz pouquíssimo tempo sobre isso, foi um livro que analisou tudo o que as plataformas fizeram entre 2018 e 2020 para combater desinformação. E nós percebemos que elas fizeram muito pouca coisa, inclusive, e sempre que fizeram, fizeram por pressão. Mas, em geral, as plataformas até têm dificuldade de reconhecer a existência de desinformação, né? E, em geral, elas convivem com aquilo, né? Sem expor esse problema, né? Agora, no caso da pandemia, a CPI, inclusive, trouxe isso à tona, né? O debate da desinformação apareceu na CPI. E eles tiveram acesso a algumas informações do Google, que mostrou, por exemplo, que vários canais que promoviam cloroquina, né, seguiram no ar, mesmo depois, inclusive, do YouTube ter modificado suas regras sobre promoção de cloroquina, ou mesmo depois da gente já saber que, né, o tratamento precoce não existe. Então, isso mostra muito essa disposição das plataformas de conviver com esses erros, porque elas são beneficiadas por isso. Elas continuaram, inclusive, remunerando canais tipo do Alexandre Garcia, que foi quem mais ganhou dinheiro no YouTube promovendo cloroquina. Então, é bem necessário, de fato, a gente ter uma postura mais proativa também em relação a esses problemas. Deixa eu avançar mais, senão a gente fica aqui falando de desinformação, mas deixei as dicas dos livros, onde vocês certamente poderão ter essas respostas de forma mais aprofundada. Obrigada, professora. No segundo bloco, é uma pergunta que gerou um comentário com mais perguntas. O Eros Viana, perguntou: gostaria de saber como a professora vê uma possibilidade de superar a falta de soberania nacional que temos nas nossas redes. O exemplo da China é bom? É o Great Firewall? Como faremos isso aqui no Brasil? Daí o Caio Bezarias comentou: Eros, sua pergunta é ótima e a questão abarca um perigo. Quem decide a soberania de um país nas redes sociais? Com que critérios? Responde a quem? Ou em termos mais simples, quem vigiaria os vigilantes da internet? Sabendo como participação popular e consciente crítica é rara neste país, uma coisa dessas descambar para um tipo de censura demoraria pouco. Seguindo na questão da China, o Pablo Dias manda boa noite, parabeniza pela aula excelente. E fala: durante a pandemia, a China utilizou a sua internet para monitoramento de testados, não testados e não testados para Covid. Essa política gerou debate acerca da vigilância do Estado chinês sobre a população e gerou, inclusive,
polêmicas sobre o controle do Estado sobre a população. Aí que tá. E os controles sobre a vida que o setor privado tem no capitalismo de vigilância? É possível fazer uma análise sobre os dois tipos de vigilância? E por último, para encerrar esse bloco, vigilância, China, governança da internet, o Luan Rezende pergunta: há pesquisas que buscam compreender o autoconsumo de conteúdo digital entre países do Sul Global em comparação aos do Norte? E devolvo a palavra à professora Helena. Pronto, obrigada, gente. Nossa, estou querendo ler o chat aqui, porque pelas perguntas o debate está ótimo e que bom que essas provocações elas são só mesmo disparadoras, né, de outras reflexões que vocês vão fazer entre vocês e em outros espaços. Eros, falta de soberania nacional. Eu acho que a soberania nacional se debate no país, né? A gente tem, deveria ter, por exemplo, políticas públicas para estimular isso. Inclusive, houve, né? No governo Lula, a gente teve uma série de políticas públicas para uso de software livre, desenvolvimento de software nacional. O que a gente tem visto é um desmonte de tudo isso, né, numa lógica de nos transformar muito mais em apenas consumidores do que em produtores de tecnologia. E veja, não é muito louco? Se a economia mundial hoje, né, tem crescido, né, tem olhado, pelo menos, para esse campo da tecnologia como uma área potente, por que que a gente não vai fazer isso? Por que que a gente tem que seguir, né, tendo apenas o agronegócio como grande motor da economia brasileira? Putz, a gente podia estar fazendo muita coisa bacana, né? Olha a criatividade do nosso povo, o saber dele, a diversidade, né? Então, assim, negar-se hoje, né, à produção de tecnologia é, de fato, nos manter num nível de dependência, inclusive, muito grande. Porque cada vez mais as tecnologias elas vão pautar a vida e organizar até mesmo acesso a políticas públicas. Aquilo que a gente viu com o auxílio emergencial, as pessoas tinham que ter a tecnologia para poder acessar, ou o que a gente está vendo agora com o SouGov. Aí por que que o aplicativo do SouGov não é desenvolvido no Brasil e os dados têm que ser enviados para a IBM nos Estados Unidos, né? Por que que o governo, como no meu estado, Ceará, tem que fazer parceria com a Amazon para desenvolver um aplicativo para políticas públicas, e não vai fazer o seu próprio aplicativo, né? Então, assim, esse debate sobre soberania nacional é muito importante. E o caso da China, ele é um caso contraditório, porque, por um lado, tem o fato de ser muito interessante, né? A discussão toda de uma autonomia cultural que a China desenvolveu ao longo de muitas décadas, né? Desde o processo da Revolução, que levou a China a ter esse lugar, essa projeção, e está hoje competindo diretamente com os Estados Unidos no campo da soberania tecnológica, da importância tecnológica. Agora, né, eu, pelo menos, não tenho nenhuma afeição ao modelo de capitalismo de Estado chinês. Para mim, é isso que ele é, né? Acho que ele tem muitos problemas e o problema da vigilância é um deles, né? Vocês mencionaram tanto aqui. Então, percebam, assim, reconhecendo que a China acertou em ter essa lógica de estimular a sua cultura nacional, de desenvolver-se, né, de não ser apenas uma seguidora, como, né, muitas vezes nos convidam a ser, da cultura das tecnologias norte-americanas. Nisso ela acertou, mas num tipo de uso absolutamente autoritário, né, e muito problemático, que tem no caso da vigilância um aspecto central. Inclusive já teve relatórios da Anistia Internacional falando da vigilância na China contra uma população específica, de lá, que enfim, a população minoritária, não me ocorre o nome agora, e que ela utiliza muito. E aí eu chego um pouco no debate da vigilância na pandemia. Primeiro, não foi só a China que utilizou esse mecanismo, né? Vários países na Europa, por exemplo, utilizaram esse mecanismo da vigilância, inclusive aqui no Brasil também foi utilizado o mecanismo de vigilância. E veja, estou dizendo isso porque às vezes é muito fácil atacar a China e parecer que os outros são super democráticos, né? Mas o que a gente vê é que não tem vida fácil em lugar nenhum e que a vigilância é uma tendência,
uma tendência, inclusive nesses países, né, liberais, ditos democráticos. E muitos deles, a utilização não foi combinada, por exemplo, com testagem em massa. Então, tudo bem, você vai monitorar para saber, mas se você não testa, você vai monitorar o quê? Né? O que já aconteceu, não vai ter um complemento disso. Então, na minha avaliação, e eu escrevi um texto sobre isso para o caderno Lapicon, né? Especificamente sobre vigilância e Covid, vocês podem dar uma procurada aí, cadernos Lapicon, que é o Laboratório de Políticas de Comunicação da UNB. Escrevi sobre isso, assim, para mim, a pandemia ela serviu muito para justificar, naturalizar a ampliação da vigilância. Né? Isso foi feito com a população de rua em São Paulo, por exemplo. Né? Toda uma lógica de capturar dados, de cadastrar essas pessoas e tal, mas isso não foi acompanhado de testagem, de vacinação, de política pública para ela. Né? Então, é muito recorrente isso. Aqui no Brasil, se tentou utilizar georreferenciamento por meio das antenas celulares, né? Para saber se as pessoas estavam circulando ou não, até outras coisas, gente. Eu acho muito problemático a gente ter, né, uma invasão de corpos, né, sem, sabe, entrar numa loja e ter que dar informações. Aí isso vai sendo combinado com reconhecimento facial, que não tem nada a ver. Aqui no Ceará, por exemplo, no fim de 2020, a prefeitura chegou a lançar um pregão, né, para contratação de mecanismos contra a pandemia nas escolas públicas. A mesma empresa ia oferecer testagem de febre, ok, bem, né, aquela lá que a gente vê, ia chegar lá, e reconhecimento facial. E a justificativa era a pandemia. Tipo, o que que tem a ver? Né, mas é isso, é a utilização de um argumento para justificar a ampliação da vigilância. Só não aconteceu porque a gente questionou muito Intervozes, Sedeca, algumas empresas, inclusive, também questionaram os critérios, mas concretamente eles iam fazer uma entrega, né, da privacidade de todas as crianças, sem nenhum questionamento, sem nenhum respeito a dados pessoais, sem pergunta, sem consentimento dos seus pais ou responsáveis, né, argumentando a utilização para evitar a transmissão do coronavírus. Então, acho que a resposta um pouco para isso é sempre perceber as políticas casadas. E se for utilizar, que é bacana utilizar, houve países que utilizaram casando com testagem em massa e tudo mais, pensar a guarda desses dados, pensar como é que pode haver transparência na utilização desses dados, para que esses dados estão sendo utilizados, se há algum tipo de mecanismo de controle social desses usos, né? Se é preciso, se é possível que as pessoas saibam quais são os dados delas que estão sendo capturados e se há também um prazo para se apagarem esses dados. Então, tudo isso pode ser pensado se a gente quiser utilizar as tecnologias que correm o risco de serem vigilantistas, né, com uma perspectiva positiva, cuidadosa, atenta, inclusive, às leis que hoje organizam a questão da proteção de dados no Brasil e no mundo, né? Enfim, foi um debate que gerou muitos posicionamentos, né? Houve uma carta assinada por mais de 100 organizações em todo o mundo alertando sobre a vigilância no contexto da pandemia, e acho que esse, inclusive, vai ser um dos legados da pandemia no mundo, assim, mais vigilância, mais naturalização disso. Bom, e se o Luan perguntou se há pesquisas que buscam compreender o consumo digital entre países do Sul Global. Sim, há muitas. Para eu não me estender, Luan, vou pedir para você dar uma olhada na revista Epitique. Nós lançamos um dossiê recentemente sobre plataformas digitais, e o mais recente dossiê que nós lançamos foi sobre geopolítica das comunicações, e alguns artigos tratam do consumo de conteúdos digitais na Argentina, no Brasil, nessa desigualdade. Lá você pode encontrar mais essas pesquisas. Obrigada, professora. Vamos aqui para a nossa última pergunta. Se tiverem ainda dúvidas, queiram saber mais, ainda dá tempo de mandarem perguntas para a professora Helena. A última pergunta que eu separei aqui, professora, é do Arlon Heck. General Rego Barros, na passagem de comando para o general Richard Nunes, disse: mergulhar de cabeça no submundo das mídias sociais.
Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp, portal responsivo, e-blog, etc., e se tornar o órgão público com maior influência no mundo digital no Brasil, exigiu sangue frio na interlocução sem rosto, típica da internet, suor à frente do teclado e lágrimas de emoções pela conquista do cimo. Pergunta: como a professora vê a utilização das redes sociais como uma ferramenta da doutrina militar de guerra? Eu vou te responder com a frase do Snowden. Não vai ser uma frase literal, eu acho que está no livro, inclusive, a frase, mas ele falou mais ou menos assim: engana-se quem acha que são redes sociais, apenas, né? Gente, é impressionante. O Snowden, tem filme sobre o Snowden, inclusive nas plataformas digitais, né? Estamos aqui, vou indicar o YouTube e o Netflix, onde tem um monte de filme lá do Snowden. Ele mostrou nitidamente a relação dos estados com essas corporações e a utilização delas para vigiar, né, populações e tudo mais. Isso tem um fundo muito estratégico, e a gente sabe que quem pensa isso historicamente são os militares, né? Que sempre, aliás, preocuparam com controle de informação, com telecomunicações, com o domínio disso. Então, essa doutrina de, né, militar sobre as comunicações, ela se atualiza no campo da internet e ela se atualiza hoje com toda a naturalização de entrega de informações, né? Bom, acho que muitos de nós aqui somos militantes e é impressionante como a gente, né, entrega tudo, a gente faz relatoria de reunião no WhatsApp, compartilha no Messenger do Facebook e grava no Google Meet. Então, assim, num contexto, inclusive, de governo Bolsonaro, onde já tem um monte de notícias falando, né, de espionagem, do uso da BIM, de como a BIM produz relatórios sobre influenciadores digitais, sobre utilizadores de redes, etc., etc. Teve recentemente o escândalo do Pegasus, que era um aplicativo que foi instalado para vigiar jornalistas em vários países, um aplicativo que, inclusive, estava sendo bem vendido para o Israel, para outros muitos países, continua sendo vendido. Então, né, são exemplos de que essas coisas estão colocadas, né? Deixar de usar, muitas vezes não é uma opção, por aquilo que eu já mencionei. A gente também quer usar essas coisas, seja para se divertir, para confraternizar, para compartilhar, seja para divulgar nossas pautas, né, nossas leituras, nossas visões de mundo nesses ambientes. Agora, sim, usar com mais cuidado, né, conhecer ferramentas de proteção, são passos hoje, gente, que temos que dar, né? Desde colocar o adesivinho aqui na câmera para que ela fica ligada, mesmo quando ela não está ligada, né? Isso não é teoria da conspiração, tem muitas pesquisas que já mostram isso, né? O desativar mecanismos de captura de informações, tipo, gente, por que que você fala ok, Google, e ela, né, o Google reage? E por que que ele não vai estar gravando todo o resto? Se na hora que ele falou, ok, Google, ele está ligado, né? Então, assim, desativar, sabe, evitar usar aplicativos desnecessários, só baixar quando tiver que utilizar, usar senhas fortes. Eu sei que nada disso é fácil, tenho super dificuldade de decorar senha, mas hoje há programas, inclusive, que facilitam isso. Tem muitas organizações que já, o IDEC, inclusive, e outras que fizeram manuais, né, de proteção com dicas para esse tipo de comportamento, né, na internet. Então, enfim, tem organizações feministas que também destacam muito isso, especialmente no caso das mulheres, né, que são mais vulneráveis ainda, no âmbito da rede. Então, acho que são passos, assim, reconhecer o problema, ele existe, né, e também procurar o nosso jeito de estar nesse ambiente de uma forma mais protegida. Eu estava lendo aqui já o comentário, software para produção de dados. Matheus, eu vou te indicar aqui esse manual do IDEC, vou já achar aqui, ele tem outros também, tem um site que chama Oficina Antivigilância, se não me engano, que ajuda, tem várias dicas sobre isso. Tem outra organização que chama Coding Rights, que é brasileira, apesar do nome, que tem também dicas sobre. Então, observando, eu vou dar uma dica geral assim, para vocês acharem essas organizações. Existe no Brasil uma importante rede, que é a Coalizão Direitos na Rede, que reúne dezenas de organizações.
Mas você entrar lá no site da Coalizão, você vai ver tanto conteúdo sobre isso, tem podcast, tem, né, textos e tal. Até também você pode dar uma olhada nas organizações que compõem a coalizão e conhecer e procurar os sites, que tem muita coisa sendo produzida aí nesse campo. Então, tem muito, gente, tem muito conteúdo, muito material bacana sobre isso. E acho que também é um papel, né, nosso indicar, promover, compartilhar, levar para frente, conseguir ir pensando em como internalizar um pouco desses cuidados no nosso cotidiano, porque de fato, né, está posto. Aquilo que a CIA tinha muita dificuldade de saber, ela hoje, enfim, basta entrar numa página nossa para obter. Obrigada, professora. Vieram mais duas perguntas aqui no chat. O Natan Belcavelo de Oliveira falou: mesmo não tendo a ver a princípio com comunicação, será que a chamada internet das coisas pode impactar as relações sociais? O Matheus Figueiredo, ele pergunta se você pode indicar algum software para proteção de dados. E, por último, o Elodin Salles pergunta se o seu artigo na revista que você mencionou, se não tem ele em português, porque parece que está em espanhol na revista. Mas talvez mais fácil. É a apresentação só que está em espanhol, não tem em português, porque essa é uma revista que ela foi feita com companheiras de outros países, né, da Argentina, do Equador, e ela é internacional e eu tenho um pouco desse papel aí de discutir. Mas tem alguns artigos lá que estão em português, acho que dá certo você procurar lá outros. Qualquer coisa também, entre em contato comigo diretamente que eu posso compartilhar algumas referências contigo, imagino que você esteja estudando esse tema. Sobre a questão da internet das coisas, gente, na verdade tem muito a ver com comunicação e tem muito a ver com nossa vida, né? A internet das coisas, ela pode ser utilizada de novo, né? Primeiro, assim, esse nome é péssimo, né? Internet das coisas. Que coisas? Por que a gente não pode estar falando em conectar mais humanos ou pensar a conexão das coisas a partir dos interesses também humanos, né? Quando você enquadra nessa perspectiva da internet das coisas, a primeira coisa que você pensa é a geladeira vai estar conectada, né? A pessoa vai estar abrindo a casa e falando ligue a luz, né? Vão ter Alexas, aquelas assistentes, né? Espalhadas pela casa e tudo mais. E olha, ela pode servir para muitas outras coisas, que vão dar saúde à educação, né? Passando por também ter mais comunicação nos territórios, né, nas cidades. Então, é bem importante esse debate na internet das coisas, que, mais uma vez, é, né, algo que está sendo muito feito de uma maneira muito ruim no Brasil. Inclusive, o plano de internet das coisas aqui no Brasil é medíocre, né, feito por esse governo medíocre, ao passo que há, inclusive, diretrizes de direitos humanos para a internet das coisas sendo desenvolvida em âmbito internacional. Tem muito debate sobre isso. E, então, assim, tem muito a ver, sim, com comunicação, que, né, seja utilizado para ter mais produtos, mais serviços, mais comercialização, todos eles baseados em mais captura de dados. O grande risco é esse, né? Então, a gente também tem que avançar aí para discutir o que é que nós poderemos querer dessas novas tecnologias que vão ser muito multiplicadas com essa internet de quinta geração, né? Para só dar um exemplo, gente, a internet de quinta geração pode permitir fazer cirurgia à distância. É nesse nível, né, de coisa. Pode conectar muita gente, pode ter, né, muita troca de conhecimento, né, pode ter muito processo educativo conjunto. Então, assim, poderia ser algo incrível mesmo para planejamento das cidades, né? Infelizmente, essa lógica tem sido, mais uma vez, a de ampliar a comercialização, né? E passando por cima, inclusive, nosso direito à proteção de dados. Tinha uma terceira. Ah, é a questão do aplicativo, né? Eu coloquei já aqui o KeePass, que é um aplicativo que você cria uma senha bem forte, daquelas assim que você vai decorar. E aí, quando você entra nele, você pode cadastrar várias senhas, e ele gera, inclusive, senhas fortes e tudo mais. Esse é um bacana. Há outros aplicativos que criam proteções, né, no próprio smartphone também, e eles estão lá nesse manual que eu vou compartilhar com vocês assim que eu encontrar o link dele aqui.
Professora Helena, muito obrigada. A gente chegou aqui ao fim das nossas perguntas de hoje. Eu queria agradecer muitíssimo a sua presença. Essa aula é incrível, sobre um tema extremamente relevante. Comunicação é sempre relevante, mas no momento que a gente está vendo, esse uso continuado, pelas extremas direitas, né, por esses milícias, na internet para fazer ganho político, uso político disso, eu acho que fica ainda mais relevante. Então, eu gostaria de te agradecer muito por ter estado com a gente aqui nessa segunda aula desse módulo. Eu agradeço também a todos vocês que participaram da aula hoje, que assistiram a gente pelas distintas plataformas, enviaram comentários, enviaram perguntas. O objetivo da aula é justamente, do curso em si, é justamente esse, para a gente aprender, mas também para a gente trocar ideias, perguntas, dúvidas. Também agradeço os nossos parceiros do MST pela retransmissão do curso. Lembrando que esse curso, Comunicações em Tempos de Crise, se divide em três aulas. Essa foi a nossa segunda aula. E a próxima aula será na quarta que vem e contará com a presença de Gisele Martins, que é jornalista, mestra em Educação, Cultura e Comunicação em Periferias Urbanas pela UERJ e autora do livro Militarização e Censura: A Luta por Liberdade de Expressão na Favela da Maré. Também vai estar com a gente a Bia Barbosa, que é jornalista, especialista em direitos humanos e mestra em políticas públicas. Ela é representante do terceiro setor no Comitê Gestor da Internet do Brasil, CGI-BR, e também do Paulo Renat, que é professor de Direito, Inovação e Tecnologia do Centro Universitário de Brasília e diretor-presidente do Instituto Beta Internet e Democracia. Perdão, hoje eu não tinha engasgado nem uma vez, primeiro engasgo, gente. Foi só no finalzinho. E também, claro, da nossa querida autora, professora Helena Martins, que também vai estar com a gente na última aula, na aula de encerramento desse módulo. Essa aula vai ficar disponível nas redes oficiais da Editora Expressão Popular da Fundação Rosa Luxemburgo. Lembrando que as aulas dos módulos anteriores, se você perdeu, estão disponíveis também nessas plataformas e no formato podcast no Spotify, Google e Apple Podcasts, e também no nosso perfil no Anchor. Tem lá o link, se você está acompanhando a gente pelo YouTube, tem o link na descrição do vídeo. Então, curtam, se inscrevam, compartilhem, assistam às aulas anteriores e baixem o PDF do livro. Uma boa noite a todos e até a próxima aula. Um grande abraço.